Muchas gracias, qué alegría que estén aquí, qué, qué bueno que estamos conectados, que la tecnología nos pudo mantener a todos en ese intercambio, no solo de informaciones, pero sobre todo de energía. Eh, quiero agradecer muy especialmente a la Federación Colombiana de Ginecología y Obstetricia por dejarme hacer parte de este Congreso tan importante, el Congreso Anual de Ginecología y Obstetricia. Eu sou uma fiel crente que tenho muito para aprender de todos os profissionais e o ralá, eu também posso pôr granito e que de alguma maneira nós outros eh, encontremos sempre a melhor maneira para poder ajudar o, o atender à demanda de nossas pacientes. Eu quero falar. Me pediram para falar agora um pouco sobre os mitos, não? Os mitos sempre é um tema divertido que me gusta, que, que me entretene muito. Pero, que é uma parte importante, porque o mito tem uma função muito interessante nas culturas. Unem, identificam, ajudam a ser uma identidade cultural, por supuesto que nos outros seres humanos e, e toda a humanidade se foi construindo em grupos, e esses grupos dentro de los mitos mantinham cada vez mais afiançada sua identidade e sua união como grupo. Então esse mito que por um lado tem um aspecto negativo, que é ele de confundir ou de muitas vezes determinar nossos comportamentos, por outro lado também é algo importante para manter essa unidade delas pessoas. Agora o tema da sexualidade é complicado, como claro, da saúde também, não? Pero hoje em dia da saúde talvez um mais, porque Dr. Google termina sendo o grande aclarador de mitos. E eu sempre invito a gente a ser ciência. Eu digo que no passado o mito se tornava lei, porque não tínhamos acesso às informações, não tínhamos como verificar as coisas. Tocava eh, baseado em experiências, em evidências e já. Hoje podemos todos a ser ciência, não? Podemos eh, testear uma verdade, podemos verificar essas regras e podemos inclusive avaliar se serve para mim ou não, se não serve para mim. e Então, esse tema de los mitos, que por um lado é bueno, por outro lado, hum, podem afetar a forma com que vivimos nossa sexualidade e com que expressamos nosso desejo. Então, eu les conto uma coisa: eh, esse tema de desmistificar é muito curioso porque a mim, a menudo, que me contacta muito por redes ou quando hago as conferências, sempre salem mitos, sempre salem perguntas muito interessantes. E eu trato sempre de apontar, quando termino, para guardar esses listados de mitos, tanto masculinos quanto femininos, porque aonde nós outros creemos que não passam, Passam, passam todos os dias. E quando eu abro de mitos, não abro de mitos para evitar embaraço, tomar aspirina com Coca-Cola, aloquecer. Abro de mitos à hora de sentir prazer. Então, eu vou dar um pouco dela, dos de mitos que mais me consultam e tratar de, junto aqui aos TDs hoje, um pouquinho barrar essa, essa expectativa errônea ou essa idealização do sexo. O primeiro e mais comum da sexualidade feminina que me chega é: existem dois tipos de orgasmo. Vaginal e clitorídeo. A ver, a realidade es é que existe orgasmo e ponto. Não importa de onde venha, o importante é temer. Há mulheres, nós sabemos, que têm a capacidade de sentir prazer com estímulo dos pezones. Personas que têm lesões na coluna vertebral, que não têm sensibilidade no sensibilidad corpo, têm orgasmo com a recapilar. Ademais, 75% das mulheres em todo o mundo. Só não logra orgasmo com estímulo direto do clítoris, é decir, com masturbação ou com sexo oral, ou com posições sexuais onde estando por arriba, podem verdadeiramente massarrear seu clítoris, mas esse tema da penetração, esse tema, todo esse mito, faz com que muitas mulheres, à hora do sexo, estejam tão angustiadas que não logram nem desfrutar, nem estar presente no momento, es decir, Quedam quase que despersonalizadas do corpo e do momento, assistindo o desempenho de afora, como se fosse outra pessoa. E mais importante para a sexualidade é o famoso mindfulness, é estar no aqui e agora. E tão difícil hoje em dia, porque a cabeça está normalmente em mil outras coisas. E uma dessas mil coisas é: que tipo de orgasmo estou tendo, Porque um orgasmo neurótico, outro não. E por que se dá esse mito? Por uma razão muito sencilla. A sexualidade feminina é interna. Uno não vê o desejo, não vê o orgasmo feminino. A sexualidade masculina, em câmbio, é totalmente externa e visual. Então, ver a ereção, ver a ejaculação, por suposto que gera algo de duda e algo de mistério de lo que pode estar passando aqui adentro. Pero tratar de eh, Normalizar, não me gusta muito a palavra normalizar, porque no não creio é normal, pero tratar de desmistificar que só existe um orgasmo válido e que o orgasmo não tem que ser esse, tem que ter essa resposta, talvez seja muito importante à hora de educar a mulher sexualmente. Outro, uh, a vida sexual termina na menopausa. A mim me encanta esse mito, porque me gusta dizer: não, não, se abre la entrada gratuita al parque de diversiones. Obviamente que esse mito se dá muito mais atrás, quando as mulheres lhes tocava casar virgens, sem experiência nenhuma, com todo essa função, esse peso que a sexualidade era somente para procrear. Então, se a sexualidade não era uma etapa dela vida placenteira. Era uma obrigação, era uma função, era para poder satisfazer a desejo da de pareja e, por supuesto ter filhos. E, então, se para muitas mulheres, lá chegada da menopausa ou não ter mais a possibilidade de ter filhos, era a excusa perfeita para cerrar um capítulo que nunca foi placenteiro. E, então, se de aí se renega esse mito. Oi. Nós outros sabemos que não é assim. Incluso, eleito de não ter mais a preocupação com o embaraço desejado, eleito de já estar mais em contato com o próprio corpo, delas experiência adquirida, hace com que a mulher pueda desfrutar de uma sexualidade muito mais plena. Pero ela necessita de quê? De desmistificar. Ela de necessita de quê? De normalizar essa sexualidade. Nós outros a um temos uma tendência de querer Estereotipar o sexo e o prazer para os jovens e bonitos, quando em realidade não é assim. O cuerpo cambia, o cuerpo envejece, mas os desejos não. Os desejos siguen aqui, as fantasias estão presentes. Então, meu desejo não perde a força, meu desejo não passa por um cambio. Al contrário, ele se mantém a longo tiempo Então, a pessoa pode ter um cuerpo. Que já está cambiando, pode ter um cuerpo que já não responde igual, mas a parte do desejo e do prazer está aqui. Mas se necessita sincronizar isso, se necessita dar esse permiso a la mulher a disfrutar de sua sexualidade. E com todo o que hoje nós temos de, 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 de lubricantes, de tratamentos, eh, há mulheres hoje em dia que já não correspondem a nossos livros de passado. A mulher no em dia da menopausa não é a mesma, é outra mulher, é uma mulher que tem autonomia, é uma mulher que está buscando o prazer, pero para encontrar esse prazer, ela necessita desse permisso e ela necessita dessas aclarações. Outro mito, eh, a satisfação da mulher depende do tamanho do pene. Mire que esse mito vem muito do porno. Eu não sei vocês médicos, pero eu em dia vejo cada vez mais pessoas deseducadas por lá indústria porno. é dizer chega na consulta com uma expectativa totalmente irreal de lo que é um encontro sexual e dentro dessas expectativas aí vem todas as tardas que hoje temos sociais dela vagina totalmente depilada, dela vagina reestruturada, operada, dele pênis gigantesco ou seja, quase que condicionando o prazer a los genitales, quando em realidade, a sexualidade, de verdade, ou o prazer, não é genitalizado. o prazer é humanizado. aí uma vida emocional por detrás, aí uma persona com toda uma experiência, aí uma persona com uma parte emotiva que se está comunicando. Pero, ok, o porno cumpre sua função, que é genitalizar o sexo, mas. Toca a uno trazer de volta isso à realidade e mostrar que o sexo há que ser humanizado para ser plazenteiro. Há que levar em consideração essa parte emocional. E pene grande não és, nunca foi e jamais será garantia de prazer. Ou seja, eu, não sei vocês, mas eu ando cansada dela pergunta. O tamanho importa ou não importa? Claro que importa. O tamanho das ganas, o tamanho da entrega, o tamanho do desejo de viver realmente se encontra sexual. Mas por conta dessas idealizações, ou dessa deseducação sexual que o porno, nos está atraindo na atualidade, temos muitas pessoas que cargam a um esses mitos, que se a não está totalmente depilada e reestruturada, blanqueada, eh, injetada, então você não vai ter prazer. E não tem nada a ver, tem que ver com essa fantasia que se hace desse sexo idealizado baseado lo que eu não em nas en películas. Então, aqui também, creio que é um ponto muito importante a la hora de aclarar com eh, a paciente, a hora de demonstrar essa sexualidade desde a realidade. Não é, é de película. Outro, eh, esse mito a um velho. La mulher que se hace a esterectomia já não tem mais orgasmo. Miren que a um há esse mito, porque muitas mulheres não logram fazer esse duelo. Aí eu remonto de novo. Temos que acabar com essa ideia de que as mulheres somos guerreiras. O que somos, somos agotadas. que passa? La mulher. Entrou em uma esterectomia, lhe essa cirurgia. Mirem, há necessidade de um duelo. Qualquer um de nós que passamos por uma mutilação, um câmbio corporal, sem perder a pontica desse dedo, temos um período de duelo. Por quê? Porque venimos com um esquema corporal. E, nesse momento em que esse esquema corporal cambia, se necessita um período de readaptação. Agora, por conta do tema da la guerra, as mulheres não se dão o espaço los duelos. Passam por cima de tudo isso. Por supuesto que requer um tempo para pensar, um tempo para elaborar, para entender, para. Aprender sobre anatomia e ver que a sexualidade não depende do útero e ovário, entender como é o funcionamento do clítoris, entender como é a parte mental do prazer. Pero muitas mulheres, por el tema de la guerreira, não, que não deixa de ser um outro mito, saem correndo de uma e passam por em cima de essa etapa tão importante que é o duelo. E o duelo, se si não está bem feito, isso termina afetando em algum momento. Porque, horror. Às vezes, o não diz, ah, não, pela esterectomia de Édia foi como há 20 anos e agora está tendo problema. Claro, por quê? Porque os traumas não têm el cronos. Um não pode poner o trauma. Dentro de um Cronos. De hecho, o tema de que o tempo loucura todo é uma grande mentira. O tempo não cura nada. Lo que hace o tempo é solamente atrasar a guerra. É solamente atrasar depois a dificuldade psicológica que aquela pessoa passa. Então, vocês muitas vezes você vê uma mulher que está com problema de falta de orgasmo, porque mais já com tanta velocidade, com tanto afã, não isso o duelo no momento da esterectomia, e aí. Ele teve problemas orgânicos naquele momento e assumiu que nunca mais ia ter orgasmo, que o orgasmo não era para ele, porque lhe quitaram todo. E não é verdade. Então, os traumas não têm cronos. Nossa vida psíquica não acompanha o calendário, não acompanha o relógio. As coisas quedam aí adentro. E se uma esterectomia, uma mastectomia, são cirurgias que se necessita um período de duelo, se necessita espaços para hablar, se necessita ressignificar o próprio corpo para poder, aí, então, sentir-se outra vez a mesma pessoa que sou eu sou. Então, o tempo não vai curar nada, o tempo só vai atrasar e trazer depois uma patologia que eu não sabe aonde buscar. Outro mito: ah, existem vaginas anchas para alguns pênis famoso bolsinho de palhaço. a um me chega também, me chega porque há mulheres que a um tem uma percepção que lá varrina é como na tela, uma tela que se vai desgastando, então se a mulher também necessita muitas vezes uma aprendizagem quanto a isso, uma mulher que tu um vinha mostrar explicar ele músculo como funciona, como se dilata ele la passagem dele bebê e volver a tamanho original, pero não é a vida sexual que vai fazer a ser la famosa Dilatação da la vagina. E, tu a um aí esse mito e muitas mulheres sofrem angustiada, buscam um montão de cirurgias ou tratamentos porque creem que tem uma vagina alargada. Uma vagina nunca vai ser igual à outra. Vocês sabem, um dedo dela mano nunca vai ser igual ao outro. Pero, quem necessita essa mulher? Aí o um empoderamento, empoderamento, uma palavra de moda. Necessita mostrar a Edias que, se um tipo eles diz que tem a barriga largada, derrá-lo ir ele tipo esse é seguro está com masculinidade tóxica está sofrendo não sabe como sair desse enredo que ele mesmo está metido que tem toda a sua sexualidade condicionada nem medo nem medo da comparação ele medo de que nunca vai dar a, a, a altura a outras parejas que é de tubo então também aqui é um tema de mostrar à mulher que estamos vivendo hoje em dia uma espécie de uma patologia social que todo mundo tem uma varinha problemática. E as vaginas não estão problemáticas, estão os conceitos ou os mitos que não estão muito bem aclarados quanto à sexualidade. Então, eh, aterrizar um pouquinho isso, aterrizar e mostrar que a vagina perfeita não existe. A vagina que eu não vejo película porno, uh -uh, nada que ver, o Aquela sea, é para ventas. E nós não estamos aí para poder condicionar nossa sexualidade a vendas, sino que para sentir em todo o corpo. Porque sexualidade é sobretudo o corpo, Plazer é estimular todos os cinco sentidos e um mais, que é esse aqui, ó, la vida erótica. La vida erótica que está tão carregada pela parte emotiva. E tudo isso por quê? Ah, porque nós outros, não somos solo patologias caminhantes, não somos só o corpo Somos pessoas deseantes, somos seres deseantes e lo seremos hasta nuestro último suspiro. E nada mais delicioso que uma vida sexual plazenteira, Nada mais delicioso e que de verdade dá empoderamento que uma mulher que se sinta cômoda em sua própria pele. Uma mulher que confia em seu corpo. Uma mulher que siente placer el sexo. Por quê? Porque sexo é bueno sexo dá colorido à la vida, pero sobretudo, é es isso que nos mantém com essa energia vibrante que a todos nos gusta tener. Muitas, muitas graças a todos os que estiveram aí conectados. Lhes mando um beijo.